Galera, vocês não sabem o que eu acabei de escutar. Tava dormindo, aí eu ouvi um barulho de descarga lá no meu banheiro. E só tá eu e meu pai. Pode ver. Tá deitando ali. Tá ali. Então, galera, eu vou lá ver o que é. E vamos junto. Tamo junto. Galera, é aqui na frente. Banheiro. Eita porra, velho. Velho do céu. Vocês escutaram o barulho aqui? Tá vendo? Vocês vão ficar com a minha visão de trás. Galera, olha, preciso muito. O que é ali, velho? Passou um negócio preto ali. Galera, que bagulho ali? Que maluco ali, mano? Que maluco? Que negócio ali? Galera, não liguem na bagunça. Então, gente, o vídeo foi isso. Terminou. O vídeo acabou. E espero que vocês deixem o like, se inscreva no canal para não perder nenhuma notificação. E ative o sininho ali do lado.